O que que aconteceu aqui? Eu tô sem palavras, gente. Aí, tchau, sejam mais um vídeo aqui no meu canal. E esse aqui no Roblox, no Miraculous RP. Eu acho que esse é o nome, gente. Esse é o nome. E eu vou estar aqui jogando com vocês, conhecendo o mundo com vocês. Na verdade, eu já conheci a casa Marinette, que eu tinha ido lá. Mas aí agora eu vou conhecer o resto das coisas com vocês. Eu já conheci pra vocês. O jogo é bem feito. Como vocês podem ver, eles focam bem nos detalhes. Tal, porque tem muita gente, gente. Aqui, ó, o chapéu, tem a Sartre, é claro. E ó, eu tô sentindo falta de mais fotos. Ah, não tinha visto essa foto. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tem 14 fotos aqui. Não, falta umas. Mais algumas aí. Então tem os vestidos e tal. Aqui tem como costurar e tem como você pegar moedinhas, gente. Como vocês podem ver, acho que cada coisa que você faz dá umas 10 moedinhas. Não sei. Tem um negócio bom, fotos por dentro. E, gente, dá pra você ver no espelho também, já tinha esquecido isso. Muito legal. E, tipo assim, eles focam bem nos detalhes, porque tem até, como que é? Esqueci o nome. Um negócio aqui do lado, que é o... Ai, esqueci o nome. Ah, tipo assim, vou mostrar pra vocês porque eu não lembro o nome agora. Tipo uns emojis, tipo assim, eles transformar e tal. É bem feito. A Tiki ainda tá do lado. Eu tirei aqui. Tem a mochila do Manese, que tem quase todas as coisas e foram pegas pra... Que é isso? Eu não lembro o que é isso. Eu acho essas... Eu não lembro do spray, mas eu lembro do spray, que eu acho que é do spray do jogador que ela pinta. A tela do jogador, tinha esquecido, gente. Então aqui é a varanda do Marinette. Tem as cadeiras aqui. Não tem muito o que utilizar. É só o negócio da a varanda da Marinette mesmo. Nossa, eu tô super curiosa pra ver uma coisa. Que eu lembro que quando ela ficou sem internet, o cara disse que tava fazendo a manutenção. Cadê a varanda das pessoas? Né? Faltou a varanda das pessoas. Descer aqui. Ó, aqui é a padaria do pai da Marinette. Eu sempre esqueço o nome do pai da Marinette. Ó, tem como você pegar os... Como que é? Eu sempre esqueço o nome. Tem um pão já. Eu acho que tem como você colocar o pão lá. Vou comer. Ó, aí ele assa. E abre. Legal. E você ganha moedinha, gente. Também. Aqui não tem problema de ficar andando com a Tiki. Aqui na praça do lado da casa da Marinette também não tem muito o que fazer. Eu acho que só tem como sentar nas cadeiras. Eita. Acho que só tem como sentar nas cadeiras mesmo. Gente, uma coisa que eu fico muito como é que como a Marinette salva o mundo, ela acaba sempre chegando atrasada. E ela dá uma desculpa, nada a ver. Ai, o ônibus atrasou. O quê? Ela nem precisa de ônibus. Assim, é só atravessar a rua umas duas vezes e pronto. É um negócio assim, que não faz muito sentido. E tem o chafariz, eu esqueço o nome. Eu não sabia nem que tinha isso aqui. Eu sempre esqueço das coisas. Isso aqui eu não lembrava muito mesmo. Não lembrava nem que
assistir. Sim. Olha, o mundo tá bem, é bem grande, tem bastante coisa pra ver. Super curioso, tem. Claro que tem coisas que eu já vi, porque eu entrei no jogo e tal, e teleportei pra ver o ângulo melhor. Mas as coisas bem de perto eu não lembro muito não. Aqui é só de arte. Eu nem olhei ali, mas eu já tinha visto. Eu sempre aquele spray aqui, o que acontece? Tem como usar? Tem como usar? Nossa, não sabia dessa não. Acho que tudo aqui é utilizável, não tem como. Eu queria muito saber se eu saber tocar piano. Não tem, acho que não tem. Eu acho, gente, que tem uma coisa que não foi muito parecida com o do negócio, que aqui tá tudo certo, assim, mas essa sala é mais assim, é mais reta do que mais. Ela é mais quadrada, sabe? Ela é mais um retângulo mais pra frente, que mais pro lado. Tá mexendo com uma agulha muito grande, mas assim, ficou bem legal. Acho que é quase tudo aqui, não dá pra abrir. Eu acho que é só ali mesmo, ali e aqui. Era uma quadra de basquete aqui? Nossa, eu achava que era tipo assim, um campo onde eles faziam esgrima, mas eu não sabia que era uma quadra de basquete. Tá, né? Tem como escrever coisa aqui? Depois eu vejo que eu escrevo, gente. Quem? Que é o lugar da marionete. Uma coisa que, tipo assim, me deixa um pouco. Eu fico em dúvida. É se elas. A Laila senta aqui, que eu sei. Mas agora a marionete não tinha trocado de lugar e ficado aqui na frente? Por que agora ela fica lá aqui atrás? Eu não entendi. Ou eu tô vendo muito mal e tô enxergando ela atrás, ou eles esqueceram que ela tava na frente. Acho que é só isso mesmo que tem na escola. Depois a gente vai voltar e escrever alguma coisa no quadro. Eu já tenho umas ideias de o que escrever no quadro. Porque agora a gente tá aqui acasualmente também, que eles dizem que ele chega, não atrasado, mas ele demora pra atender o telefone, alguma coisa assim. É, tipo assim, do lado da escola, a casa dele, e ele sempre, tipo assim, chega no lugar certo. Tem, aqui provavelmente é o cartão, né, eu achei que fosse a porta ali, mas eu já sabia que não era. Oxi! What? Oxi, isso não tava aqui não! O que que aconteceu aqui? Eu tô sem palavras, gente. Aquele negócio lá que gira, carrossel, alguma coisa assim. Ele tá aqui. E não, gente, não é do quarto Adrian. Porque, tipo assim, eu tinha visto já. E tem uma série também, não tem. Você vê que tem o piano secreto e tal, que quando ele joga basquete ali, ele volta mais. Isso aqui eu não tinha visto, ele não existia. Tô impressionada. A gente toca o piano. Oxi! Que bug! Não tem uns bugs todo louco aqui, a gente também pode ganhar dinheiro. Então, gente, com dinheiro você pode comprar as. Tem como jogar, né? E você pode comprar. Como que é? Os poderes de alguns personagens. Então, gente, como vocês podem ver, num lugar. Ué, tá até chique. Não tô vendo chique. Então, você precisa pagar 150 Robux pra conseguir eles dois. É triste. Não tem como entrar no Android. Isso que eu fiquei meio
quê? Porque o banho do Ager já foi mostrado bastante. Então, era uma coisa que eles poderiam colocar. Mas tem um, deve ter um propósito pra eles não colocarem. Deve ter acontecido alguma coisa. E tem várias medalhas. E o que eu achei interessante é que só essas aqui que repetiram. Então, o resto não. Essas. Ué? Ah. Só essas aqui. Essas aqui também repetiram. Né? Não. Tá. Eu gostei dos troféus. Nossa, gente. Eu ainda tô aqui com esse carrossel aqui. Vou pegar uma. Tem como pegar uma bola? Né? Vamos ver. Não, eu não sou muito boa. Então, vamos aqui. Tem mais coisa nessa casa. Só tem dois cômodos. Igual quase todo lugar. Ah, gente, eu esqueci de falar que também tô sentindo falta da sala e e da cozinha da Marinette. Que tem a padaria e o quarto dela, mas não tem a sala. Aqui é o lugar de Rock Moff, gente. Também tô sentindo falta do lugar do Rock Moff, como que é? Que era aqui, ó, o Rock Moff, não, do Gabriel Gresh. Ele fazia as coisas aqui, ficava 24 horas naquele quarto. Ou ele ficava no... ali. Ele... já tá no Rock Moff. Acho que não tem mais nada, né? Faltou só... tem a varanda do aí? Tem, mas eu não consigo entrar. Triste. Olha, aqui na frente do da casa do Adrian já tem um metrô lá, que você consegue teleportar os lugares. E ali tem um poste do Jagstone, mas as pessoas que eu não sei quem são. Acho que aqui... o cinema. É, eu tava certa. Eu acho que esse jogo é BR, porque aparece as coisas no Nordeste. Tem algumas coisas que aparecem BR. O cinema é, tem o... como que é o nome? Aquele comercial do Adrian. Eu sempre esqueço o nome. Mas eu lembrava. Era Livre, Sonhador, alguma coisa assim. Então... o cinema eu acho que também não tem muita coisa pra ver. Normalmente é só as cadeiras mesmo que tem como mexer. Não me dá mais humilhada. Acho que pra lá tem mais coisa também. Gente, será que o carrossel que sumiu, sumiu do parque também que tinha o carrossel? Ah, eu queria andar um pouquinho mais rápido. Será que eu me transformar na Ladybug eu ando um pouquinho mais rápido? Tô como Ladybug aqui. Vou ter que dar adeus pra Chique. Porque... como eu tô como Ladybug, acho que não aparece. E tem como você pegar, eu acho que os poderes da Chique, eu não sei. Olha, eu tô super, super, nossa, sim. Eu queria muito pegar o poder da Pupina, que é ilusão. Mas eu não sei o que vai acontecer. Eu vou comprar depois. Eu acho que se eu comprar, não vai ter dinheiro pra eu comprar o outro. Eu... ah, tem como me transformar, esqueci. Agora que eu já tô transformada, vou me transformar de novo. Eu vou que o Mangel começar a interagir. Minha gente, eu só não vou responder porque se eu abrir o comentário vai ficar um negócio. Ah, ela também se transformou. Vamos ver. Legal. Já sabia disso. Ok, agora eu vou no yo-yo e vou pegar. Meu yo-yo, na verdade, vou ir na minha mochila pegar meu yo-yo. Vamos utilizar. Eu acho que só tem isso pra fazer mesmo. Nossa, eu tô super curiosa pra comprar o poder da Vulpina. Eu compro, será? Eu não sei. Vamos ver se eu vou gastar esse dinheiro. Se eu vou ter
o dinheiro pra... Eita. Eu criei na errada, sempre esqueço qual é. Na Caixa dos Miraculos. Vamos ver, 200 e 500 e mais... Nossa, isso aqui é muito caro. Eu vou gastar todo o meu dinheiro. Ai, meu Deus, eu tô muito curiosa de saber o que acontece no da Lupina. Será que só fica a musiquinha? Nossa, sério. Se só ficar a musiquinha, eu vou ficar muito brava. Ai, eu vou comprar. Ai, eu não sei, gente. Depois eu vou entrar em outra conta e vou comprar o da Lupina. Comprei esse aqui. Ah, comprei. Essa Lupina? Oh my gosh! Agora eu tenho velocidade, eu acho. O que eu faço com isso? Ah! Eu... Que isso? Eu não entendi muito bem o que acontece com isso. Vamos clicar no X agora. Eu jogo meu ioiô! Nossa, adorei ter comprado isso aqui. Nossa, que da hora. E vamos clicar no V. Vamos ver. O que acontece, gente? Ué? O V não acontece nada, eu acho. Oh, e você pode criar várias histórias aqui, gente. O bom do jogo é isso, que você pode... fazer. Eu só queria também jogar ioiô pra andar mais rápido. Que eu já ando. Oh! Eu pulo alto! Eu acho que se eu clicar duas vezes com o ioiô na mão, eu pulo alto. Nossa! Assim, por causa que eu jogo ioiô. Tá, agora vai ficar mais fácil de a gente conhecer o mundo. Nossa, ainda bem que eu comprei. Eu acho que juntar 200... Eita, ali eu bato a cara. É, eu acho que comprar 200 e 500 pra poder dar uma pena, que eu acho que é só musiquinha. Tô achando que é só musiquinha. Eu vou teleportar. Ai, gente, então, eu olhei aqui e acabou que não era por causa que eu comprei, não, que eu pulei e comecei a pular. Só é porque a gente precisa clicar aqui. Tô dando medo. Vamos na torre de Nova York. Eu acho que tá faltando alguma coisa que eu não olhei ainda. Opa! Eu falei a torre de Nova York, gente. Ignora, é a torre de Paris. Digo pro alto agora. Eita! Tem como eu tirar meu poder? Eu quero subir. Eu subi! Eu não acredito que eu subi. Eita! Que legal! Eu vou esperar eu perder todo... Ai, caramba, eu ia subir aqui em cima. Ó, vocês estão vendo aqui que tá sumindo meu brinco? Eu... Kate, o que que isso faz mesmo? Ah, joga meu negócio. Eu tenho memória muito curta. Eu acho que isso aqui eu ganho um item. É, esse aqui eu ganho um item. Ok, agora a gente vai... Eu só queria saber o que aconteceria se eu tivesse esperado um... O que é? Ai, o meu brinco... acabarem as... Ai, eu esqueci o tempo. Acabou o tempo. Vamos olhar aqui, vamos teleportar, vamos ver se a gente já olhou tudo. Aqui é o lugar da varanda do Marinette. Aqui provavelmente a padaria. Não sabia, não. Que é provavelmente a casa do Adrian. É, perto do Adrian. Tem a Ladybug pequena. Eu não sabia dessa, não. Agora eu fiquei muito curiosa pra saber o V. O que acontece se eu clicar o V? Vou ficar aqui por enquanto, usando meu ioiô.
Vamos ver. Vamos aqui. Eu acho que é a mansão. É, tava certa. Aqui é a. É a porta da mansão. Aqui é a escola. Aqui é a. Ai, ó, esse aqui eu não sei. É, aqui é a sala. Eu já sei, é a mensagem que eu recebi. Pronto, isso que eu escrevi no quadro. Deixa eu ver. Esse aqui eu não sei, eu acho que eu já teleportei pra ele. Ah, é a sala de arte. Eu acho que é o lugar do Rock Moth. A Torre Eiffel. Esse aqui eu não sei. É, a Torre Eiffel também. O que é isso? Ah, o parque. Que é o jardim, alguma coisa. Esse jardim aqui que eu não sei o que era. Não sabia o que era. Não sabia nem que existe. Ah, faltou. Faltou alguma coisa? Não lembro. Ah, o cinema a gente também olhou. E eu acho que olhei tudo, gente. Ah, faltou isso aqui. A praça. De onde? Ah, era aqui que ficava o. Era aqui, né? Que ficava o negócio de. Ah, o céu. Era aqui, gente. What? O triângulo é quadrado? Sabe aquela torre que era. Tipo, não torre, era um triângulo assim. Que era quadrado, agora ele tá. Não, que era. Era um triângulo, agora ele tá quadrado. The bugs. Ou não tinha um triângulo. E é isso, gente. O jogo é muito bem feito. Tem várias coisas. Tem os arcos. Tem as passas. Tem o Diário da Marinette. Tem o. Os. Macarons. E tem muita coisa, gente, que vocês podem entrar. Eu recomendo vocês entrarem. Porque é muito legal. Legal. É, então, se você entrar, vocês podem ser. Como, por exemplo, eu vou mostrar alguns personagens que tem. A Marinette, a Ladybug, o Question Noir. É, o Adrian, a Alia, a Vupina, não, a... Ai, esqueci o nome, desculpa, esqueci o nome. O Nino, a Chloe, a outra lá, mas eu acho que tem que pagar. A outra lá. Ai, Queen Bee, lembrei. O Gabriel, o Rock Moth, e tem vários aqui que são os acomendados. Ai, não gosto da Vupina. Tem várias pessoas que você pode ser, escolher. É, também tem como você criar o seu visual. Tem vários cabelos aqui. Pode criar. Máscaras. Carinhas também. Roupas. Os personagens. Ou não. As cores da pele. E tem muita coisa. Os acessórios, né? Que eles usam, sim, tudo que é Tinara. Eu esqueci, eu lembro que o nome da Kwame, da Aliatrix, mas eu não lembro o nome da heroína. E aqui tem bastante coisa também. Ah, aqui ó, de onde veio a bolsa da menina. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like. Ah, e também não esqueça de deixar aqui nos comentários qual é o seu personagem favorito. Se inscreva no canal, ative o sininho pra não perder nenhum vídeo. Um beijo, tchau, tchau!